Jovens do nono ano, é um prazer estar com vocês hoje para concluirmos aí o nosso conteúdo, né, para encerrarmos essa parte do primeiro semestre e propor a atividade xerocopiada. Então, nós estamos aqui para mais essa videoaula. Nós somos da Cooperativa Educacional Nova Vida. Nós primamos pela qualidade e seriedade do nosso ensino e o nosso assunto hoje é semelhança. Esse que vos fala é o professor Roberto, e nós vamos tratar de matemática. Então, a primeira parte que nós temos aí é segmentos proporcionais. Então, esses segmentos proporcionais, você tem que aprender o que é razão proporcional, né? Então, razão nada mais é do que colocar um número sobre o outro. E aí você tem duas sugestões, né? Você pode colocar o primeiro segmento sobre o segundo segmento, e aí tem um detalhe, né? As unidades têm que estar na mesma unidade. Se não tiver na mesma unidade, você tem que transformá-las. Então, se eu pegar o segmento AB sobre o segmento CD, você vai ter 4 sobre 8. Simplificando tudo por 4, 4 dividido por 4 dá 1, 8 dividido por 4 dá 2. Então, quer dizer que AB tem 1/2 da medida de CD. Ou você poderia pegar o segmento CD sobre o segmento AB. E aí você teria 8 sobre 4. 8 dividido por 4 é 2. Isso quer dizer o quê? Que o segmento CD tem duas das medidas do segmento AB. Isso quer dizer o quê? Que ele cabe dentro do segmento CD duas vezes. Certo? Então, essa é razão de segmentos. Razão de segmentos é o mesmo princípio lá da razão, né? Só que ao invés de tratar com um número, você vai tratar com medidas, mas o princípio é o mesmo. E aí, razão, né? Depois de razão vem proporção. Então, como é que eu lido com a proporção? A proporção é a igualdade entre duas razões. Então, imagine que eu tenho o segmento LM, 8, NO, 20, PQ, 10 e RS, 25. Se eu pegar o LM e o NO, 8 sobre 20, simplificando aqui por 4, 8 dividido por 4 dá 2, 20 dividido por 4 dá 5. Pegando o segmento PQ e RS, 10 e 25, simplificando por 5, 10 dividido por 5 dá 2, 25 dividido por 5 dá 5. Veja que a resposta, ó, a simplificação, a forma irredutível dessa razão é 2 quintos. Então, eu posso dizer que esses segmentos aqui, ó, LM e NO, é proporcional ao segmento PQ e RS. Então, a igualdade entre duas razões é uma proporção. Então, dizemos que LM e NO são proporcionais a PQ e RS. Então, como é a leitura? LM está para NO, assim como PQ está para RS. Como é que eu verifico se eles são proporcionais também, sem fazer a simplificação? Isso mesmo, cruz credo. Então, fazendo cruz credo, que é princípio fundamental da proporção. Produto dos meios é igual ao produto dos extremos. Seguindo nessa linha, surgiu um rapaz chamado Tales de Mileto, né, da cidade de Mileto, que ele fez um teorema. E esse teorema é muito usado dentro da matemática, que é o teorema de Tales. Vocês vão ouvir muito falar desse teorema. Então, o teorema de Tales, ele diz que se você tiver um feixe de retas paralelas interceptadas por segmentos transversais, vão formar segmentos de retas proporcionais e correspondentes. Então, ou ainda, se duas retas transversais interceptam um feixe de paralelas, então a razão, quer dizer, a divisão, entre quaisquer dois segmentos de uma transversal será igual à razão dos segmentos correspondentes da outra transversal. Então, ele está dizendo que se você colocar
em um lado da transversal uma razão e colocar do outro lado da outra transversal uma razão na mesma correspondência, você terá segmentos proporcionais. É só isso que ele está dizendo. Então, aqui, ó, feixe de retas paralelas interceptadas, né, por segmentos transversais, formam segmento de retas proporcionais. Então, aqui, ó, o que é o feixe de retas? São as retas R, S, T e U. Feixe, né, como se fosse um feixe de luz, seguindo sempre linha reta. Então, esse feixe, né, porque elas estão seguindo em linha reta, estão todas no mesmo sentido e na mesma direção. Então, você tem aí esse daqui, ó, feixe de retas. Essa reta que corta esse feixe é chamada de transversal. Então, aí, pessoal, você vai ter. Assim, podemos concluir que a seguinte relação, que segue de acordo com o teorema de Thales, é uma proporção. Então, vamos ver. Se eu pegar desse lado dessa transversal, essa parte aqui, ó, esse segmento AB, e pegar também esse daqui, ó, CD. Então, AB está para CD. Qual é o correspondente de AB na outra transversal? Isso mesmo, ó, a linha B'. Qual é o correspondente de CD na outra aqui? Isso, C' e C' B'. Então, ó, esse pedacinho está para esse, assim como, né, o igualzinho aí, está para a linha B', C', D'. E o interessante do teorema de Thales, pessoal, é que você pode brincar aí de várias maneiras, contanto que tudo que você fizer de um lado tem que fazer do outro, ou tudo que você faz em cima tem que fazer em baixo. Essa é aquela brincadeirazinha da proporção. Se eu somar tudo de um lado, eu devo somar tudo do outro, né? Então, ao invés de AB sobre CD, eu poderia brincar assim, ó, na horizontal. A linha está, A está para B, assim como a linha está para B'. Assim como, aí, ó, eu não comecei desse lado, eu poderia começar desse lado. CD está para C' D', certo? Contanto que tudo que você faz de um lado tem que fazer do outro. Tudo do lado de uma transversal tem que ser feita a mesma coisa do outro lado da transversal, certo? Então, essa é a aplicação do teorema de Thales. Como é que você resolve o teorema de Thales? Isso mesmo, cruz, credo. Produto dos meios igual ao produto dos extremos ou vice-versa, certo? Então, na hora do exercício, vocês aí vão se deparar com essas situações. Importante. No caso de mais de duas retas transversais se interceptando ao feixe de paralelas, o teorema de Thales é aplicado da mesma forma, não importa quantas transversais tenha. Se tiver cortando o feixe de paralelas, então você pode aplicar a mesma relação, contanto que tudo que você faça de um lado tem que fazer do outro, ok? Então, facinho, facinho. Semelhança de triângulo. Dois objetos que possuem a mesma forma, mas tamanho diferente, eu digo que eles são semelhantes. Eles têm o mesmo formato, só que um de um tamanho e outro de outro tamanho. Então, eu não digo que eles são, né, congruentes, eu não digo que eles são iguais, mas eles são semelhantes, eles apresentam a mesma forma. Então, duas figuras planas são semelhantes quando possuem todos os ângulos correspondentes, congruentes e os lados homólogos da mesma razão de proporção. Então, se você pegar um objeto menor e outro objeto maior, se todos os ângulos forem iguais e eles obedecerem uma proporção, quer dizer, vamos dizer que ele seja esse daqui é o dobro desse. Então, todos os lados desse daqui tem que caber duas vezes em todos os outros. Então, ele tem que obedecer essa proporção, certo?
Então vamos lá. E aí vem a semelhança de triângulo. Partindo do mesmo princípio, logo os triângulos não vão ser congruentes, eles vão ser semelhantes. Eles vão apresentar todos os mesmos ângulos, os ângulos têm que ser iguais, só que, né, as medidas são proporcionais. Então, dois triângulos são semelhantes se e somente se os três ângulos internos são ordenadamente congruentes, quer dizer, têm a mesma medida, os lados homólogos, a mesma posição, lados homólogos é que está na mesma posição. Então, a posição de um tem que ser igual à posição do outro. São proporcionais. Então, olha, triângulo ABC e um outro triângulo, a linha B' C'. Veja que eles têm o mesmo formatozinho, só que um é maior do que o outro. Então, ó, esse ângulozinho A tem que ser a mesma medida do A'. O ângulo B tem que ser a mesma medida do B'. E o ângulo C tem que ter a mesma medida do C'. Os ângulos têm que ser iguais. E para eles serem semelhantes, ainda tem que acontecer o seguinte. Se eu chamar essa medida aqui, ó, BC de A, ela tem que ser proporcional a essa medida do A' aqui, ó, né? Ela tem que ter a mesma proporção. Assim como o B, né? O B aqui tem que ter a mesma proporção do B'. E o C aqui tem que ter a mesma proporção do C'. Então, quando eu colocar eles na forma de razão e igualar esses valores, eles têm que ter a mesma medida. Não pode ser diferente, certo? Então, se eu botar a linha sobre A sobre a linha, B sobre B', C sobre C'. Quando eu dividir um pelo outro, o valor de todos tem que ser igual. Então, quando eu dividir esse por esse, tem que ser igual a um valor. Esse por esse tem que ser o mesmo valor. E esse por esse tem que ser o mesmo valor. Certo? Então, eles só serão semelhantes se isso acontecer. Se todos os ângulos são iguais e os lados homólogos são proporcionais. Se isso não acontecer, eles não são semelhantes. Se tiver um lado diferente, já deixou de ser semelhante. Então, os três lados têm que ser proporcionais e os três ângulos têm que ser iguais, congruentes. Certo? Esse K aí é justamente a razão de semelhança. É o mesmo K lá do fator de proporcionalidade, certo? Então, existem casos de semelhança, né? Então, semelhança de triângulo. Teorema fundamental. Qual é o teorema fundamental? Se você traçar uma linha paralela a uma dos lados, você vai ter um triângulozinho menor. Essa linha tem que ser paralela, viu? E aí você vai ter dois triângulos semelhantes. O grandão e o pequeno. Então, se essa linha for paralela, então você vai formar triângulos proporcionais. Então, se uma reta é paralela a um dos lados, de um dos lados de um triângulo, e intercepta o outro dois lados em pontos distintos, então o triângulo determinado por eles, por ela, né, é semelhante ao primeiro. Então, quer dizer, esse grandezão aqui, ó, esse triângulo é um grandão, é semelhante a esse triângulozinho pequeno aqui, ó, que formou partindo dessa transversal, dessa reta que cortou esses dois lados do triângulo, certo? Então, isso é o teorema fundamental. Então, o triângulo ABC é semelhante, ó, o símbolo de semelhante é só esse tiozinho aí, viu? Então, esse tiozinho aqui significa semelhante. Então, o triângulo ABC é semelhante ao triângulo CDE.
E, certo? Vamos lá. Então, primeiro caso, né, para você dizer que dois triângulos são semelhantes é ângulo-ângulo. Dois triângulos são semelhantes quando dois ângulos que se correspondem são respectivamente congruentes. Ora, se eu tenho dois ângulos respectivamente congruentes, então eu posso dizer que o terceiro também o é. Por quê? Porque a soma dos três tem que dar 180. Então, ó, eu tenho aí o ângulo A semelhante ou congruente, né, ao ângulo P. E tem o ângulo B congruente ao ângulo Q. Consequentemente, eu sei que o terceiro também vai ser. Então, se eu tiver dois ângulos congruentes, consequentemente, o terceiro será. Então, esse triângulo ABC é semelhante ao triângulo PQR, certo? E o critério é ângulo-ângulo. Se eu tiver dois ângulos, então, consequentemente, eu os tenho como caso de semelhança. O outro caso é lado, ângulo e lado. É o LAU, né? Então, dois triângulos são semelhantes quando dois lados que se correspondem são proporcionais e quando os ângulos determinados por esses lados são congruentes. Então, eu tenho aí os triângulos, né? ABC e o ângulo triângulo PQR. Então, aí, ó. Ele afirma que o ângulo B é congruente ao ângulo Q. Então, já tem um ângulo, ó, bem no meio. O interessante é que o ângulo tem que ficar entre os dois lados, viu? É por isso que é lado, ângulo e lado. Então, se o ângulo é esse, os lados têm que ser esse e esse, porque senão o ângulo seria outro, certo? Então, ó, o lado AB está para o lado PQ, assim como o lado BC está para o lado QR. Então, se eu concluir essas duas situações, que eu tenho dois ângulos iguais e entre esses ângulos eu tenho lados proporcionais, consequentemente eu posso afirmar, pelo segundo caso de semelhança, que eles são semelhantes, certo? Então, o triângulo ABC é semelhante ao triângulo PQR. Essa é a segundo caso. Terceiro e último caso é a relação lado, lado e lado. É LLL. Então, dois triângulos que são semelhantes quando os três lados que se correspondem são proporcionais. Então, se eu tiver os lados proporcionais, eu posso afirmar que os ângulos também o são. Certo? Então, ó. Se AB está para PQ, assim como BC está para QR, assim como AC está para PR, eu posso dizer e afirmar com toda certeza que eles são semelhantes. Então, o triângulo ABC é semelhante a PQ. Ok? E para fechar, né? Falando de semelhança de triângulo, vai acontecer uma coisa chamada base média. Tem a base média do triângulo e a base média do trapézio, né? Porque o trapézio nada mais é do que o corte de um triângulo, certo? Então, ó, esse segmento aqui, ó, MN, é a base média do triângulo. A base média de um triângulo é dada por essa fórmula aqui, ó. Se você quiser, se alguma questão aparecer, qual é a base média do triângulo? Né? Esse segmento aqui, ó, ele divide esse lado ao meio e esse daqui divide o lado ao meio. Então, a base média é que fica nesses pedacinhos aqui. Essa base média é dada por. Basta pegar a base do triângulo correspondente a ela e dividir por 2. É a metade. Né? Então, é a metade da base de um triângulo. Já em relação ao trapézio, você lembra que o trapézio tem duas bases. Então, vai ser a média aritmética dessas bases, certo? Então, x aqui é a base média do trapézio.
certo? Então, a base média é dada pela soma das bases dividido por 2. Então, você pega e soma as duas bases e divide por 2. É a média aritmética, certo? Então, esse era o conteúdo que faltava aí para a gente fechar a nossa aula. Vou passar uma atividade aí. Qualquer coisa, eu vou postar aí questões semelhantes para que vocês possam se basear e conseguir responder toda a atividade, certo? Então, valeu e até o segundo semestre, já que as férias estão chegando aí. Valeu!